O convênio assinado entre o Tribunal de Justiça e o Unicompra vai permitir que 10 adolescentes possam trabalhar na rede de supermercados como jovens aprendizes. A iniciativa é da 28ª Vara da Infância e Juventude e faz parte do programa Pavimentando Futuros, que já possui parceria com a UNIT, Tribunal de Contas do Estado, SESMAC e OAB. São meninos e meninas, né, adolescentes a partir dos 14 anos que estão, né, nas unidades de acolhimento, alguns até com tentativa de reintegração familiar, mas sem nenhuma garantia de que possam voltar para a família e que possam ser adotados. Nessa fase de idade é muito difícil. Então, assim, é muita alegria para a gente saber que a gente está cumprindo o nosso dever, né, de proteger esses adolescentes, fazer com que eles sejam cidadãos e cidadãs com todos os direitos preservados, participantes da nossa sociedade. Segundo o representante da rede de supermercados, os adolescentes terão a oportunidade de crescer profissionalmente dentro da empresa. Inicialmente, eles vão participar pelo processo de integração, eles vão conhecer a empresa, toda a estrutura da empresa, vão iniciar num processo que eles possam se adequar melhor. A gente procura identificar as qualidades, onde eles possam entregar os melhores resultados, as melhores habilidades que eles tenham, e com certeza passará pelo processo de crescimento, processo de promoção, e com certeza eles não ficará na função inicial que eles irão começar, né? O presidente Fernando Tourinho destacou o papel do judiciário na construção de um futuro melhor para esses adolescentes. Eu acho que vai ser muito importante uma parceria que estamos conversando agora com a Unicompra, mas a gente tem tudo para expandir em outros ramos, em outros segmentos, para o judiciário se aproximar mais da sociedade. Nós estamos preocupados com as nossas crianças, com os nossos adolescentes, até porque eles são prioridade absoluta segundo a Constituição.